Se fosse cara, fácil, então. Ó, e é engraçado porque ele antecipou. Não, isso, depois, né? Agora aquela galopeira ficou pior ainda, né, cara? Gostei do galopeiro, é. Cara, se ele falou que gostou do galopeiro. Ah, tá bem. O que, que você ia falar, Piu? Não, ele achei que ele fosse. Galopeiro! É abertura de boca, tem que ser. É? Olha lá, vai lá. Entendeu? Vamos lá, vamos lá. Vamos lá. Um, dois, três. Galope! Você abriu assim, e galope! Nunca mais respirarei. A mulher dele fala assim, se durasse assim também, hein? Não é? Você sabe cantar galopeira sem aquecer? É uma coisa muito difícil, porque galopeira o problema não é a nota que você atinge, é a intensidade que você tem que manter da nota. Então, por quê? Por exemplo, agora eu fiz um esforço surreal pra cantar galopeira. Não, porque você atinge e manter ela é mais tem difícil. Tem que manter. Tem que manter. E outra é... Galopeira! Tem que ter vibrato, né? Entendi. Senão não rola. Tem um menino no SBT que desmaiou, você já viu esse vídeo? Não. É, muito bom. O quê? Fazendo galopeira? Vê se acha pra gente. Cara, ele foi o meu menino lá de Brasília. Foi, tem muita cara do... É o amigo nosso. Tem muita cara do Tucci acontecer isso. Essa música galopeira virou uma praga na minha vida. Por quê? Porque todo mundo pede. Porque agora tem que cantar todo lugar que eu vou, cara. E o povo não quer saber não, filho. Pode estar rouco, pode estar de quê? Como que aquece pra esse tipo de coisa? A gente canta no final do show. Ah, tá cantando. Não pode ser a primeira, né? Na hora que o Edson canta galopeira... Nessa hora ele já pode cantar com o pé nas costas que sai, porque já... Eu achei já, que era pior, de estar cansado e aí... Eu, na verdade, assim, cada show pra nós é um show novo. A gente, cara, eu não sei o que a gente tem, cara, mas é pra nós não tem essa de que nós estamos acostumados... Não, que enjoou. Nós estamos enjoados e que nós não sentimos nervoso. Tem frio na barriga ainda? E a nossa responsabilidade musical é muito grande, porque a gente não toca por grana. A gente toca por amor... É a nossa profissão, mas a gente toca por amor que a gente faz. A gente se diverte tocando. A gente no palco é uma delícia, cara. A gente não ganha pra fazer o show, sabia? O show a gente faria até de graça. A gente ganha pra... Viajar. Tanto que a gente sofre de viagem, ficar em hotel, ficar longe de casa. É, o perrengue é esse, né? Na verdade, eu acho que o pagamento é mais por esse... Pela logística do que pelo cachê por si. A estrada, ela judia, né? Porque o palco, na hora que você deixa um palco... Com o público vibrando depois de quase 2 horas de show, meu irmão, isso é muito satisfatório, é uma coisa maravilhosa. E a gente tá numa fase madura, eu e o Utz, a gente já tá trabalhando pra daqui uns tempos, claro. a gente até trabalhar por escassez mesmo, entendeu? Porque, meu... Eu não quero, não, tá brincando. Não, não trouxeram o vinho. Agora, depois que a gente estourou o primeiro CD, aí foram 9, 10 anos ininterruptos de muito sucesso. E isso você acha que se deve ao quê? Vocês estão mais maduros? Não, eu tô falando depois. Não, nada. Aí que vieram as confusões pra caramba. Ah, isso antes. Mas é que daí o cara também, quando ele estoura, ele começa a acertar um atrás da outra, sabe? É, parece que tudo não, tá certo. Não, e detalhe, eu tenho aí... Eu nunca contei, tá? Mas eu devo ter por volta de 500 músicas gravadas como compositor, né? 500? E os grandes sucessos do Edson e Hudson são de composições minhas e do Hudson. Então isso também pesou o nosso lado como produtor, nosso lado como compositor... Até hoje eu faço questão de compor com grandes compositores como Felipe, Valéria Leão, Valeriano Leão, Fátima Leão, a família Leão, né? Que é lá da Lions, né? Que é legal pra caramba. Sim. Então, tipo assim, eu faço questão de compor com meus filhos e eu acho que isso, mais do que isso trouxe um novo estilo pra música sertaneja, né? Quando o Edson Hildo surgiu, abriu um leque que daqui a pouco pintou o Jorge. Aliás, o nosso elo, o buraco que a gente deixou foi exatamente o buraco que o Jorge Mateus entrou, lembra? É. Depois veio Fernando Sorocaba. Mas porque verdade, eles separaram na hora muito errada, entendeu? Porque tava vindo uma geração nova. Entendi. Mas eles eram da geração teoricamente anterior que continuavam, não ficou para trás. É. Só que aí ficou porque eles largaram, eles pararam, entendeu? Me lembro que foi até um show de vocês e do Zezé em Barretos, 2009, acho que foi. Foi. No ano da separação, a gente quase colocou o nome dessa turnê de despedida. E é um puta de um disco, aí colocamos Kenny Rogers cantando junto, nós gravamos uma canção junto com ele. Aquela Kenny versão, Rogers não foi numa despedida, foi antes. Foi antes, mas ele fazia parte da música da turnê, né? Nossa. Tem, cara. Foi você quem trouxe a do Despedida, não é? É. Que foi uma música que foi explodiu. O último grande hit antes da separação, né? É.
Exatamente. Sabe qual foi você que entrou? Qual que é o original? Como chama o original? É do Foreigner, né? É do Foreigner. I wanna know. I wanna know. Cara, essa música fez muito sucesso nos isso, 80, talvez? Isso, 80. Nossa. Eu cavei pra eles cantarem, Dirigindo. Tô esperando ele dar a palhinha. Dá uma palhinha? Essa música é alta, hein? Mas antes, conta só como foi o contato. Como vocês fizeram pra gravar com o Kenny Rogers? Foi a gravadora. Cara, a gravadora fez a ponte? Foi o Maynard me ligou. Falou assim: Edson, eu tenho uma notícia pra sua carreira que isso vai transformar a sua vida. Na época eu não entendi. Porque a reação de todos é a que você teve aí. Aí, qual que é? O Kenny Rogers vai cantar a música com vocês. Inclusive é uma composição do filho dele. Que chama Não Sei Não Pensar em Você. Foi uma música muito bonita. Fizemos um clipe juntos. Cara. Ele mandou, é muito interessante que ele mandou o HD em aberto pra gente. A gente ouviu o jeito que ele gravou, a bateria. Putz. Então foi muito bacana. Foi um grande sucesso isso aí com o Kenny Rogers. E uma oportunidade linda. Depois disso tivemos músicas com o próprio... Eu também assinei uma composição, o Pinhote, não sei se você sabe disso, que é Fala, que eu fiz ela em espanhol. Dime que esto fue un error, que no has tenido la intención de terminar. Você quando fez ela? Eu fiz em espanhol com um grupo que chama Los Nocheros, e eles estouraram no Chile e parte da América do Sul. Então, também entrei como compositor entre as 10 da Billboard Latina. Porra. Umas coisas bem bacanas que aconteceram. A gente foi indicado para Grammy algumas vezes, nunca ganhamos... Porque a gente entende também que o Grammy também tudo tem hora certa, projeto certo para se ganhar, né? A gente também nunca foi colecionador de prêmios, a gente se importa mais é com o resultado do nosso trabalho no show ali na entrega. Reconhecimento do público. É, né? Do público, é. Vamos.